isso aí, estamos no rolezinho aqui no centro de Curitiba. Acorda, meu povo! Acorda, Curitiba, não tem ninguém na cidade, velho. Fazendo barulho, aproveitar esse trânsito calmo, velho. Caraca, nunca vi a cidade assim. Também 1º de janeiro, né? Ah, moleque! Eu achei que tava parado por causa da sinaleira. Pra que fazer isso, mano? Ai, noitezinha gostosa. E nós estamos aí acordando a Curitiba. E olhando os retrovisores que nem alucinado, velho. Vai que vem um ladrão nessas horas. Começou o ano bem já. Já não ganhei na Mega Sena, né, velho? Ai, não vai. De graça, se eu arrancar e fechar o sinaleiro, é pra foder. E aí, isso que eu chamo de sincronia. Abri um outro, fecha o outro. Abri um, fecha um. Aí eu vou longe desse jeito. Acho que eu vou parar o vídeo aqui pra não ficar chato pra vocês escutarem minha voz aí. Em vez de ficar escutando o ronco da moto, aí escutem eu falar que nem boca aberta aqui. Vou parar e fica por isso aí mesmo. Valeu, valeu.